José, o que você está fazendo? Não. Tô plantando cenourinhas para fazer um bolo de cacau bem gostoso. O ruim é que demora muito para crescer. Não. Tem que saber esperar. Cada plantinha tem o seu tempo. O que foi, José? Tem alguma coisa aqui. Olha o que eu achei. Uau, um baú. Uau, um baú. Será um tesouro? Um tesouro? Os docinhos mais gostosos do mundo? Não abre. Vamos levar lá dentro para tentar abrir. Oba! Deu certo! O que tem aí? É um tesouro? Só um caderno e um lápis. E muito, né? Caderno de pedido. Caderno de pedido. Caderno de pedido. Caderno de pedido. Seu desejo se torna realidade. Você tem direito a 3 pedidos. Só use em caso de emergência. Uau! Era tudo que eu queria. Não vou deixar senhores crescerem para fazer um bolo. José. Aqui diz para usar o caderno só em caso de emergência. O bolo de cenoura é uma emergência. Vou só desenhar um pedido, depois guardo de volta. Uau! Um bolo de cenoura pronto! Ficou igualzinho o meu desenho. Tem gosto de... Nada. Que estranho. Deixa eu provar. Credo! O caderno entendeu errado. Ele fez um bolo bonito. Tem razão. Ninguém merece um bolo sabor nada. Por isso, vou desenhar isso aqui. Desenhar? Achei que esperar as cenouras crescerem. Eu vou esperar elas crescerem, mas nem tanto. Tchanã! Ué, por que as cenouras não apareceram? O que é isso? José, já não são mais cenourinhas, são cenouronas. O caderno entendeu o que eu queria. Agora eu tenho cenouras pra vida inteira. Deixa comigo. José. As cenouras vão derrubar a casa. Era só o que faltava. Teria um bolo de cenoura e agora eu vou ganhar uma casa de cenoura. Temos que ser rápidos. Vamos tirar elas. Sabia que tinha algo errado com esse caderno. Tinha que apagar esses pedidos. Apagar esses pedidos? Já sei! O que você desenhou, José? E se piorar tudo?
Uma borracha? Tomara que funcione. José, deu certo! Será que tem cenourinhas ali? Agora sim. Valeu a pena? Parece